Salve, meus amigos. Primeiro, Mandi, tem que tomar um cuidado com esses cara, esse cara aqui, rapaz. Se cutucar a gente, dói pra caramba. Fiz uma ceva aqui com ração e pão. Estamos aproximadamente da boca da barra até aqui, tem uns 12,5 km, mais ou menos. A pesca hoje aqui é de cará, tilápia. Se pegar um lambari, vou armar na outra vara aqui pra ver se pega um robalo. Fica comigo até o final aí, vamos ver se pega alguma coisa. Pegando algum peixe, eu mostro pra vocês. Beleza? Primeiro do dia. Lembrando, esse é o rio Juquiriquerê. Esse é o rio Juquiriquerê. Do outro lado, Morro do Gudão. Desse lado aqui é onde eu tô, Barranco Alto. Do outro lado lá, Serra Mar. Pescando com um miolo de pão. A outra vara armada aqui com minhoca. E vamos que vamos. Tá 12,5 km da boca da barra aqui. Acredito que aqui tem Paraty. Antigamente pegavam muito por aqui, ó. A parte de cima lá. Lá pra cima. Tinha muito. Depois que fizeram a rede de esgoto ali pra baixo, diminuiu 80%. E aos poucos vai acabando. Mais um mandi. Olha aí, ó. Esse cara é perigoso, hein? Cutucar o dedo, meu amigo, dói pra caramba. Vou soltar esse cara aí. Mais um, meus amigos, mais um. Mais outro. É, hoje praticamente é só mandi. Mais um mandi. O Serginho foi lá, ele catou roubá-lo pra caramba, e aí não dividiu com o cara ficou meio chateado com ele, não levou ele mais. Aí ele disse, vamos lá. Aí nós fomos no remo, né, cara? Carlinho, o céu, mas tinha roubá-lo. É muito, muito pequeno, mas tinha uns grandinhos assim no meio. Vai ser, mas fazer um frito dá pra gente comer, cara, mas não compensa. É. E aí o dia que a anta desceu dentro da água e ficou com medo. Ele voltou pra trás e chamou o cara. Duas antas, cara. É, Carlinhos, vai dar acho que umas 5 e pouca da tarde já, né? Tá. E nem sinal do peixe, é só bagre, bagre, bagre. Mais um bagre aqui, né? Olha. Olha. O tamanho do bagre. É, rapaz. É, nem roubá-lo. Roubá-lo tem, mas é pequeno, né, Carlinhos? É? Roubá-lo tem, mas é tudo miúdo, né? É, alguns perdidos por aí ainda. O importante é pescar um pouco, né, Carlinhos? O importante é pescar. Esse riozão aqui já foi muito bom de peixe. Primeira tilápia.
Tamanho do bagre sari. Grande. Três horas de pescaria. Só saiu bagre. Bagre sari. Bastante mandi. Consegui pegar uma tilápia também. Mas tem dia que é assim mesmo. Tem gente que pega, tem dia que não pega. Pescaria é dessas coisas. A ceva também tá nova. Amanhã eu vou voltar de novo aqui amanhã cedo. Vamos ver se consigo pegar uma tilápia aí. Meus amigos, forte abraço do Cardoso. Até o próximo vídeo.